O Roger até... Eu não gostei muito, porque essa daí tu acaba... Às vezes o Diego Souza acabava voltando muito, né? Em função do Churinho estar lá. Daí o Diego Souza tu acabava perdendo o poder de fogo do Diego Souza. Teve uma hora que o Diego Souza veio receber a bola no círculo central, sim, né? Sim, eu vi. Pois é, esse que é o problema. Ô, Marião, essa aqui é pra ti. Ah. Eu não sei, eu não gosto de pegar no pé de jogador, apesar de que às vezes eu faço isso, tá? Mas esse aqui tá merecendo, pelo amor de Deus, cara. O Churinho, tá? Ele chegou ontem a 300 dias sem marcar um gol pelo Grêmio. 300 dias. Sabe qual foi o último gol que ele fez? No dia 6 de maio de 2021, na goleada do Grêmio de 8-0 sobre o Aragua, na Sul-Americana. Depois disso ele não marcou mais. Gol contra o Aragua. Falou goleada do Grêmio, eu fiquei pensando, nossa, nós goleamos alguém. 2016? Não é, mas... Início da temporada 2020. Não dá, né, cara? Pelo amor de Deus, não dá, né, velho? Cara, é uma das coisas assim que... Aí o Elias que faz, joga de ponta. É uma das coisas que faz a gente pensar esse planejamento, as convicções de quem faz a contratação e principalmente quem assina. E sim, eu tô falando do Romildo de novo, presidente Romildo de novo. Cara, quem é que avaliou o Churinho? Quem avaliou? Foi um aplicativo ou foi uma pessoa? Porque eu não consigo acreditar que o Churinho... Lembra do software alemão? Eu não consigo acreditar que o Churinho tá nesse software aí. Que virou jogador do radar desse software aí. E a pessoa que indicou o Churinho, não sei quem foi, sinceramente não sei quem foi, acho que não entende tanto de futebol. A gente tá falando do jogador, porque aparentemente o Churinho como pessoa é querido por todos dentro do Grêmio. Vem fazer churrasco, né? Que deve ser maravilhoso. Mas a gente, pra churrasco tem eu não cobro nada. Não precisa me pagar 300 mil por mês pra fazer churrasco. Se quiser, tamo aí. Né? Se quiser, tamo aí. Mas assim, cara, não dá pra tu ter no banco um jogador como ele, não dá. Não dá, velho. É. E o Elias tá ali. E é um guri bem mais promissor, né? Muito. Novo. É do Grêmio. Tem que botar cancha pra ele. É, mas o Elias vai jogar pelo lado. Já entrou. Pois é. Condição mas é. Essa questão. Pois é. Talvez esteja até... Não sei se é o Roger, tá? Não sei daí de informação. Mas talvez justamente pela direção... Pô. Talvez pela direção ficar dizendo, ó, nós não temos dinheiro. Nós não temos como contratar alguém. Então, use a peça que você tem. Sim. Como acredito que essa é a mensagem. Entendeu? Acredito por quê? Nisso. Porque o próprio Gabriel Silva com o Wagner Mancini, ele sempre foi camisa 10 e com o Wagner Mancini jogava na ponta direita. É. E daí tu não pode achar que o Wagner Mancini simplesmente sonhou que o Gabriel Silva podia jogar pois ali. É. Ou o Rodrigues na lateral direita. Bah. Aí tu pensa nos caras tentando usar como multifunção, talvez porque a direção está pedindo. E tu acha que o Roger fez criativo. Isso ontem? Na escalação? Agora, com a questão do Elias, aí ele pensar assim, ó, bom... Eu acho que ele... Tu acha que não, o Elias, não foi, o Elias não sempre treinou como ponta esquerda, eu vou ganhar um pouco mais de força ali, vou pedir pra ele ajudar, não sei, ele tem mais qualidade, não sei o que ele pensou. Porque o Elias consegue jogar na ponta também. Sempre, eu não sempre acho nada jogou ruim. Também. Eu não acho nada ruim sempre o Elias jogou, na ponta. Sempre jogou. A questão eu é... acho ruim o Elias na ponta se tu tiver o reserva da centroavança, o Churinho. Aí pode tu usa ser, o Churinho pra não usar o Elias e botar ele na mas ponta. Mas se tu tirar o Rio do quem é que entra na ponta esquerda? O próprio... Não, mas o titular é o Ferreira. Nem, não, nem eu sei, mas o Ferreira tá fora hoje. Não, okay. Ontem no banco tinha zero, mas tu tira beleza. O Rildo. Que é aí é uma questão pontual ali daquele sim. jogo, porque daí tu botou o Churinho, botou o Diego Souza lá dentro do gol, e aí o Elias por um lado, aí entrou Benítez, por isso entrou tu Orejuela, precisa talvez de um jogador tal. Multifunção, entendeu? Não que eu ache certo. Eu deixaria o Elias como centroavante e iria atrás de alguns pontos. Porque eu acho que os pontos que o Grêmio tem hoje são insuficientes. O Rildo pode jogar... muito bem, ser ousado, liso, beleza. Mas o próprio Edu falou muito bem ali que o Rildo não conseguiu fazer a composição correta para defender ali no momento que o Grêmio tomou o segundo gol. Então talvez não seja suficiente. E eu não tô dizendo que o Rildo seja ruim. Muita atenção. Eu só tô dizendo que nós não temos tempo a perder. Nós não podemos deixar de subir para a Série A no próximo ano. E daqui a pouco, se a gente só tá dependendo do Rildo, pode ser que a gente tome outro gol desse jeito e não tenha um reserva à altura, por exemplo, pro Rildo. Aí vai ter que botar o Elias, aí o Churinho vai continuar entrando... E tudo isso só demonstra que o Grêmio tem um elenco extremamente insuficiente. É. E o Roger falou sobre isso também na coletiva ontem, porque o elenco, ele considera o elenco jovem, né? Então, acho que tá
mais ou menos aí nessa linha. O Gabriel Silva é jovem, Bitello é jovem, Hilda é jovem, Janderson é jovem, Campaz é jovem. Então, assim, vários jogadores jovens, ele quer um pouco mais de, talvez, maturidade, um pouco mais de consistência para esse grupo aí na sequência do ano. E, claramente, ele falou, olha, o peso da camiseta do Grêmio não vai resolver nada. O que vai resolver é ter um grupo forte, qualificado, para poder enfrentar essa Série B de Campeonato Brasileiro. Rapaz...